Bom dia, pessoal. E aí, Bom da Roça, Cachoeirinha, Pernambuco, canal nordestino de tudo um pouco. E aí, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Estamos por aqui na feira de Arapiraca, primeira feira do ano, certo? Olha aqui, uma nuvia top aqui, ó. As garrotas joia. Alô, Leontino Teixeira, Tota. Olha, olha, Tota. Comprar nuvia boa, Tota. As nuvias joia aqui, ó. A quanto essas nuvias, meu irmão? A partir de 3.200. Agora quem tem raça e qualidade é elas, né? Olha só, coisa boa extra. Extra, extra, extra. As nuvias aqui que vale a pena o camarada fazer umas vaquinhas para reprodução de galho, né? Não é raça para leite, agora é para caixa e tamanho e qualidade é aqui, ó. As nuvias Nelore, boa topada. Hoje aqui no curral de Arapiraca. Alô, Fredson. Forte abraço, Fredson. Olha, aqui tem mais outro gadinho aqui. Fala, meu jovem. E esse bezerrinho branco é quanto? 2.600. Esse vermelhinho? 2.800. Os bezerros bons aqui, ó. Top, top. Os preços tá, como vocês estão vendo aí, né? A pedida é essa. Marrugada é bom. E principalmente as nuvias aqui. As nuvias aqui é show de bola. As nuvias grandes já. Cachuda. Olha aqui, mais uma bezerrada aqui, ó. Bezerro Magueirão, Nelore, né? Todo jeito tem. Hoje a feirinha tá bastante gado. E essa garrotada cobrando a quanto hoje? A 2.500. Olha aí, uns garrotos. Primeiro, mestição bom aí, ó. Primeira, primeira. É uma mercadoria top. 2.500. Vendo aí, pessoal? É um gadinho na feira. Um gadinho bom. Feira de Arapiraca, primeira feira do ano. Canal Arte e a Vida na Roça. Mostrando pra vocês as tradições da nossa região. É assim. Bom, bom os garrotes. Bom primeiro aí, ó. Uma figa, esse pretinho aí, ó. Garrote mosto de nascença. Bem feito. Bom de munheca. Top. Cobrando quanto desse casalzinho? Casalzinho tá por 5 conto aí. 5 mil. É. Bom da fera. Muitos, muito sangue Nelore, né? É. A verdade é, só não é branco, mas sangue Nelore. Deixa eu ver o gado, deixa eu botar dinheiro. É boa a bezerra. Boa mesmo. Joia, joia. 5 mil casalzinho. Aqui tem mais uns garrotes, né? A partir de 2.000. A partir de R$2.000. Só tá faltando comprador. O gado tem. Fala, Beronildo. Diga, chefe. Olha, o Beronildo trouxe umas vaquinhas top aqui pra feira hoje. A quanto essas vacas, Beronildo? De 7, de 6. Muito bem. E que leite elas têm, Beronildo? Tem um balde de leite na espuma. Um balde de leite na espuma. Muito bem. As vaquinhas alinhadas, novinha, gado com qualidade. Tem aquela Gessa tua também, Beronildo? Não, aquela não. A vaquinha Gessa ali, bem arrumadinha. Nós vamos lá olhar ela. É. É a arte e a vida na roça, né? Isso, arte e a vida na roça. Lá, né? Muito obrigado, obrigado mesmo. Padre Giraldo Pociano. A galera do Giraldo Pociano, qual é o seu nome? Michel. Michel. Michel do Leite. Um forte abraço à galera do Giraldo e nosso amigo Michel do Leite. Também um inscrito no nosso canal. A gente agradece de coração a todos vocês inscritos no canal. Juntos somos mais fortes. Ó, aqui, ó. Arrumada a vaca nova. Ó, outra aqui, ó, também, ó. Primeira. Olha aí, pessoal, a vaquinha Jesse. Certo? A Jessezinha, olha pra aqui, ó. O tamanho da pebinha. Aí vem o Genésio. Olha aí, Genésio, do Recife. Olha o tamanho da vaquinha. Vamos olhar o bezerrinho dela ali. Olha o bezerrinho, Jesse. Olha o tamanho. É um tourinho. É um tourinho. Olha aí, ó. Esse pão aqui é meu, ó. Que coisinha linda, rapaz. Bem pequenininho, danadinho. Agora a grossura dele. A largura.
Bora. Berrinho Jesse. Primeira. Olha aí, ó. Vaquinha com bezerro. É do senhor essa vaquinha? É não? Bonitinha a vaquinha. Mas o senhor viu o preço dela? Capitão Cobrando? Esse gado aqui é do senhor, hein? Olha aqui, pessoal. Uma bezerrada joia aqui, ó. Agora aqui é bom de verdade. É um gado de luxo, como o proprietário aqui falou. O senhor está cobrando a quanto aqui? 3.300. A 3.300. O senhor é de onde? Daqui mesmo, não? Feira Grande. A 3.300. Agora olha aí, ó. Que é mercadoria top. Mandei tu, outro. Joia. Tu? Mercadoria de primeira linha. Levanta isso. Primeira. Gado bom. Olha aqui a vaquinha. A vaquinha é bonitinha. Aqui mais outra bezerrada do seu nego. Olha aí, ó. Seu nego, nego do Orizo. Bezerrada a partir de 2.300. Aquelas bezerras ali, ó. É. A vaquinha não viu o proprietário para saber o preço, não. Mas arrumada demais. Agora os bezerros aqui é top, viu? Quem gostar de coisa boa, vem pra cá, ó. Arapiraca. Joia, rapaz. Mercadoria primeira. E as vaquinhas aqui, ó, de a partir de 6, 7 mil, tem também. Aqui mais uma garrotada joia aqui do nosso amigo. Cobrando a quanto, nego, velho, hoje? Saí a 3 pontos. A 3 mil. Mas hoje tá devagar, não tá? Tá. Hoje tá faltando os compradores na feira. A oferta tem, só não tem procura, né? E até que tem uma procurazinha, mas os cabos querem na queda do bebo. Aí na queda do bebo, só na virada do ano. Já passou, aí não tem mais, né? É isso aí. Olha aí, ó, bezerro bom aí, joia. Primeira. Olha aí, ó, não é capão não, é um touro. Esse é 230. Eita, pila, vem rio. Olha aí, ó. Tem gado e tem capão também hoje aqui, ó. Na feira do gado da Arapiraca. A 120. Eita bexiga. Olha no Rio Brabo. Eita Jesus. É isso aí, pessoal. Um forte abraço a vocês inscritos no canal. Quem não for inscrito, se inscreva. Curta, compartilha. Vamos divulgar nossas tradições. Um abraço. Fiquem todos com Deus.